E aí, meu povo, tudo bem? Bem-vindos ao podcast da Octopus Discos. Meu nome é Sara Santos e cá estamos para mais um quadro Mano do Céu. E eu começo com um recadinho aqui para os amantes de vinil. Fiquem de olho na loja da Octopus Discos, www.octopusdiscos.com.br. Tem novidades pesadíssimas chegando e vai ter promoção também. Aí vocês gostaram, né? Então fiquem de olho na lojinha, beleza? Agora bora pro episódio, porque não há tempo a perder. E a nossa viagem de hoje é para um lugar pelo qual eu sou completamente apaixonada, do qual parte da minha família veio e cujas raízes também correm nas minhas veias. Então, eu não tenho nem o que falar, né? Eu vou dar uma dica aqui para vocês. Se liga! Uma das músicas mais incríveis da história é uma composição do Nino Rota, e para quem não sacou, é a música tema do Poderoso Chefão, que é um dos filmes da minha vida, cuja história se desenrola em torno de uma família italiana. Então, meus caros ouvintes, separem aí uma bela dose de grappa e já aproveitem a trilha sonora desse episódio para jantar aquela massa deliciosa hoje à noite, porque a indicação dessa segunda-feira é de uma banda instrumental italiana formada em Milão. Mano do céu, vamos ouvir Calibro 35. Demais! Essa música se chama A Future We Never Lived e é do quinto álbum do Calibro 35, que se chama Space e é de 2015. E, gente, esse episódio aqui vai ter muita coisa em italiano, que é uma língua maravilhosa, mas que, contudo, todavia, eu não falo. Então, vocês me perdoem pela pronúncia desde já, beleza? Então, bora conhecer melhor essa banda absurda! Calibro 35 ou Calibro 35. Olha! Ai, meu Deus, é hoje! Calibro 35 foi formada na Itália no ano de 2007, em Milão, e atualmente é composta por 5 integrantes, que são Tommaso Coliva, produtor e pesquisador musical, vocês vão entender já já, Massimo Martellotta, guitarra e teclados, Luca Cavina, baixo, Enrico Gabrielli, teclados, flauta, saxofone e xilofone, e Fabio Rondanini, batera. Então a Calibro 35 tem aí seus 15 anos de estrada e foi formada quando o produtor e pesquisador Tommaso com o guitarrista Massimo tiveram uma ideia e chamaram os outros 3 integrantes para um projeto temporário.
E esse projeto era basicamente pegar músicas de trilhas sonoras dos filmes da época do exploitation italiano e regravar, geralmente músicas mais obscuras, assim. E os caras meio que se classificam como cinematic funk, da hora pra caramba, né? Então a ideia inicial ali era ser uma parada de curto prazo, porém, o primeiro disco dos caras teve uma aclamação tremenda e aí eles entraram de cabeça, né? Tour pela Europa, Estados Unidos e por aí vai. Agora bora pro arrebento, vamos ouvir mais Calibre 35 aqui e cuidado, porque é capaz de cabeças explodirem, prateleiras tombarem e pianos tocarem sozinhos. Se preparem! E eu vou seguir a ordem cronológica dos álbuns aqui como de praxe, beleza? Então vamos começar aqui com uma do primeiro disco deles, que é homônimo, então se chama Calibre 35 e é de 2008. Esse é o disco que eu citei lá atrás, que era pra ser só um projetinho e acabou que conquistou geral. Então, é um álbum de releituras de trilhas do cinema italiano, porém, também tem algumas composições deles. E quem acompanha o podcast da Octopus sabe que mesmo quando eu falo de artistas ou bandas internacionais, o Brasil, vira e mexe, entra na história. E óbvio, gente, a música brasileira é um oásis, é inspiração pro mundo todo. E nesse episódio aqui não vai ser diferente. Então, desse primeiro álbum do Calibro, eu escolhi uma faixa que é uma versão da música Sentado à Beira do Caminho, de 1969, um clássico do Roberto Carlos e do Erasmo Carlos, que em 1970 foi regravada pela cantora italiana Ornella Vanoni. E quem traduziu para o italiano foi o Bruno Lauzi. Eu vou tocar essa música na voz da Ornella, porque não dá para não tocar, a voz da mulher é, meu, incrível. E foi nessa versão que o Calibre 35 se baseou. Então bora ouvir primeiro a versão da Ornella, L'Appuntamento. Ho sbagliato tante volte ormai che lo so già. Oggi quasi certamente sto sbagliando su di te. Ma una volta in più che cosa può cambiare nella vita mia? Accettare questo strano appuntamento è stata una pazzia. Sono triste tra la gente che sta passando a casa. Que coisa linda! Essa versão da Ornella entrou na trilha sonora do filme italiano Tony Arzenta, de 1973, que inclusive tem o Alain Delon. Então, foi desse filme que o Calibro 35 fez a versão deles. Então, bora ouvir, quem canta é o Roberto De Lera, então, na versão do Calibro 35, L'Appuntamento. Ho sbagliato tante volte ormai che lo so già, che oggi quasi certamente sto sbagliando su di te. Ma una volta in più che cosa può cambiare nella vita mia? Accettare questo strano appuntamento è stata una pazzia. Sono triste tra la gente che mi sta passando accanto. Ma la nostalgia di rivedere te è forte più del pianto. Questo sole accende sul mio volto un segno di speranza. Sto aspettando quando ad un tratto ti vedrò spuntare in lontananza. Amore, fai presto, io non resisto.
se tu non arrivi, io non esisto. Demais, né? E também nesse primeiro disco deles tem várias releituras do Ennio Morricone. E eu não preciso falar mais nada, né? Do grande maestro que infelizmente nos deixou recentemente, né? Em 2020, mas que é uma entidade musical e a música dele atravessa o espaço-tempo, enfim. Então tem muito a ser explorado nesse primeiro álbum do Calibro, muito mesmo, a ser explorado e a ser aprendido. E eu acho que agora vocês começam a entender, né? Por que que tem um produtor e pesquisador musical como membro da banda, né? Animal demais, né? A ligação dos caras com o cinema é muito forte. Então abram a mente, mergulhem de cabeça que esse disco, meus amigos, é foda. Agora bora tocar pro segundo álbum? Hoje eu vou gastar todo o italiano que eu não tenho. O segundo disco se chama Ritornano Quelli Dì e é de 2010. E é um álbum de trilha sonora também, mas de composições originais. Esse disco foi feito por um documentário americano chamado Eurocrime. Eu nunca assisti esse documentário. Se alguém aí já assistiu, me dá um toque. Mas, gente, depois desse som aqui, eu acho que todo mundo vai querer assistir. Vamos ouvir Convergere in Giambellino. Que demais! Agora bora pro terceiro álbum. Esse disco é de 2012 e se chama Ogni riferimento a persone existenti o a fatti realmente accaduti è puramente casuale. Que em português seria: qualquer referência a pessoas existentes ou a eventos reais é mera coincidência. E eu quero tocar uma faixa aqui cujo nome é o mesmo do disco, então por favor, vocês não me façam pronunciar novamente. Bora ouvir! Agora, sabem quem sampleou esse som aqui? Ninguém menos que Dr. Dre. One Shot, One Kill.
bowing the presence of a living legend. Fuck what you heard, it's murder, murder, you gon' need protection. Some niggas blinded, couldn't see, so look for me to come and give direction. Who hold the crown, it ain't no conversation. I'm being modest, should be silent unless you paying homage. Remain the hottest, niggas can't stop us, that's just being honest. And making hits, I never had problems much in that department. Don't get me started, don't compare me to the newest nigga. Oh no. For every one of you, there's 100 more when I watch them come and go. My track record ain't coincidental, and these verses is like curses, consistently killing y'all with instrumentals. Tell me, fuck, what would y'all do without me? Puta que pariu. Mas meteu um calibre 35 e Dr. Dre em seguida também é mancada, né? Ah, eu não aguento. Agora bora pro próximo disco do calibre, o quarto, Traditore di Tutti, de 2013. Agora sim, primeirão, só com composições 100% originais. Então pega esse groove aqui, ó. Milan, Michigan. Daí em 2015 temos o quinto disco da banda, o Space. A música que a gente começou aqui ouvindo no episódio é desse disco, lembram? Então vamos conhecer mais uma que leva o mesmo nome do disco. Então bora ouvir Space. E em 2018 temos o sexto álbum de estúdio deles, Decade, bora ouvir Psychground.
do céu, que é isso? Gente, tem tanta influência diferente nesse som que é como se a gente entrasse em alfa. Puta que pariu! Me falem depois lá pelo Instagram quantos elementos vocês perceberam nessa música aqui. Que coisa linda, pelo amor. Bom, chegamos agora no 7º e último álbum. Eu não queria terminar esse episódio nunca, mas eu sou obrigada. Então, o último álbum dele saiu em 2020 e se chama Momentum. Eu vou tocar uma faixa aqui que é um feat com o Illa J, que é um rapper absurdo e nem teria como ser diferente, né? Porque a família ali é embaçadíssima. O Illa J é nada mais, nada menos que irmão do gênio Jay Dilla. Só isso, só. Então, bora ouvir Stan Lee. On some nerd shit, I'm shitting on birds while you sitting beneath bird shit. Is that over your head? Like a spaceship going through a black hole, entering the matrix. Am I hitting the red on the speakers? I think it's cause I'm freaking this speech so ridiculous. And if you think this my peak, this just the beginning. Quick peek into the future when I'm winning. Star Trek Enterprise representing in my alien secret identity I've yet to mention. Yeah, I'm here in the now, I check my mentions. But I do it for the paper, not for the attention. I like the old ways, yeah, sharing dope bitches. I'm more analog, introvert, smoke swishes. Quotitious, flow vicious, goat wishes. With a dope missus, all hits, no misses. It's my time, it's always been, I know, bitches. Yeah, I know, it's like you're so crazy, so crazy. E chegamos ao final do episódio. Espero que vocês tenham gostado da indicação de hoje. Olha por quantos lugares a gente transitou nesses 30 minutinhos mais ou menos aqui, né? A gente passou por funk, soul, hip hop, rock, música clássica, música brasileira, música italiana, trilha sonora de cinema. Que maravilhoso! A música é sem limites. Confiram a loja que está cheia de coisa maravilhosa, www.octopusdiscos.com.br. Visitem o Instagram da Octopus, eu posto foto lá das bandas, dos artistas, tal, dos discos. Interajam comigo por lá também, eu adoro. É @octopusdiscos em todas as redes. E ativem o sininho para receber notificação dos próximos episódios. E se ainda não avaliou o podcast nas plataformas, por favor, avalie, é super importante para mim. E para você que já me avaliou, meu muito obrigada. Boa semana para vocês, aproveitem muito Calibro 35, porque esses caras são geniais. Um beijo e até a próxima segunda.